Bora, pessoal. Na trilha. Quem tá com medo? Alguém com medo aí? Então, pessoal, para achar as pedras é difícil, né? Requer muita luta. Quando a gente acha uma geminha bonita aí, ó, ninguém sabe o sacrifício que é. Então, nós já pode ir olhando, né? Já tem uns veio de pedra por aqui. Aqui tem um veio mesmo, e aqui é quartzo só. Vamos ver o que tem aqui. Nada mais aqui mostra o quartzo. Gente, que lugar bonito. Hã? Gente, você acha que nós não saiu da trilha, não? Porque ele falou que seguia o trio, ué. Eu acho que já tá errado, Margarida. Eu acho que é lá, olha lá. Vamos ver, tá aqui onde? Olha lá a trilha. Mas ela aqui. Só pra deixar não. Aí eu não sei se eu tô certa, não. Tem corgo aí? Tá errado, mas não tá cara, nós estamos todos do seu lado. Gente, nós estamos na mata fechada. Ô, louco, Gislene, você é doido de acompanhar nós, hein? Ah, não, terra não. Dá um oi. Olha aí pra ver se tá tudo certo. Eu tenho desmato do rio, mato. Aí dá a mão pra você. Por que você trouxe capacete? Não sei. Se cair, põe capacete. Ah, meu. Eu vendi o capacete lá na rua. Olha, o lugar aqui tá difícil, Gis. Mas é aí mesmo. Foi lá. Vambora. Segue daí. Ixi. Achou a trilha? Da onde que vai pegar esse trilho? Mas nós não ia na beira da água. Eu acho que nós temos que seguir o curso do rio, não é aqui? Você acha que é aí, Margarida? Pra mim, o curso do rio era esse aqui. Você não acha, Gislene? Achou o rio? É, galera, não conseguimos achar as pedras ainda. Peraí. Peraí, que não coisa. Como é que dá pausa, Gis? Quando fica. Uai, eu acho que não deu. Encerrou esse vídeo depois.